Aí, ó, muito bom dia. Viemos fazer um aeróbio na rua. E olha que lugar top que a gente achou aqui, ó. Fundo do condomínio. Dá num lago aqui, ó. Ó, que top. Tá gostando? Muito, mas Ó. agora vai ser uma aventura arriscada. É, dá um medinho? Dá, porque pode ter. Vocês vão ver, eu vou virar a câmera. Pode ter o quê? Alligator. Cuidado, Não já que nade, nem depende. alimente. Pode ter uns bichão aqui. Ó, o Olha lá. outro ali, o tamanho. Ó. Aquele lá, daqui a pouco o jacaré sobe. Ó, que lindo. Top. Bora, tem um caminho ali, ó. Vamos lá. Aguinha geladinha. E aqui é bonito, hein? Olha. Ó, cafezinho da manhã, primeira refeição com a Zero Jejum. Olha isso. Aqui é meu mingauzinho de aveia, com whey da BLK, top, suquinho de laranja. Fernandinha caprichou, hein? Ó. Tô com um iogurte que eu amei. Ah, é um iogurte Oikos, Oikos. Oikos, alguma coisa assim, é bom demais. E aqui, ó, é um queijinho cottage. É Low daqui, fat. é. Top. E aí, galera da Forfeit Club, beleza? Ó, finalmente vamos dar aquele rolezão. Hoje é um dia que tem muito movimento. Eu esperei até agora, um pouco do fim da tarde, para fazer esse conteúdo para vocês, porque mais cedo de manhã começou todas as prévias, então tava muito cheio. E agora vamos dar uma volta, ver um pouco do que tá rolando, ver um pouco dos atletas gringos que estão por aqui, celebridades do meio aí, que todos conhecem. Eu mesmo sou fã de alguns, adoro o conteúdo de alguns gringos, né? Então, vamos que vamos. Essa Wolfpack, pelo que eu vi, tá patrocinando o Forte, porque ele, sempre que eu tô vendo o palco, tem esse logotipo. Ó, quando tem fila grande assim, ó, quer dizer que tem alguém bem famoso. Vamos ver quem é. Ali, ó, Michael Hearn. É um cara que é uma celebridade aí do meio. É um cara que treina sempre na Gold's Gym, lá de Venice Beach. É o Superman, né? Ele tem vários. Acho que ele fez algum trabalho como Superman. E ele é shapeadaço. Ah, e eu sigo outro ali, como é o nome dele? Que ele faz uns negócios de anime. É muito bom, muito legal. Esse cara é bem famoso aqui também. Tá bem, mano? Prazer, viu? Tamo junto. Prazer é meu, pô. Ô, tamo junto. Bora lá, bora lá. Prazer, rapaziada. Tamo junto, viu? É nóis. É, olha lá, ao Max. Olha só. Olha só as coisas que a gente encontra nos Estados Unidos. Ó. Hello. How are you doing? Say hi to my channel, Brazil. Yeah, nice to meet you, girls. Nice to meet you, too. You are stopping all the expo. Everybody loves you. Yeah? Oh, nice. So. Ó, aqui é o palco, como eu falei. Quem comprou o ingresso para assistir a feira, para entrar na feira, tem acesso ao palco das prévias. Por que eles fazem isso? Por que o Classic subiu aqui, o Mays, a Bikini, agora os cadeirantes? Porque isso chama muita atenção para as pessoas quererem comprar o ingresso e assistirem às finais. Que são esses mesmos atletas que vieram aqui, só que num outro ingresso, numa área mais VIP. E tá top, tá rolando os cadeirantes. E vamos ver quem vai levar, hein? Vamos ver. Nós temos nosso querido gorilão lá, brabo. Let's go! Ó, vou invadir o podcast ao vivo dos caras ali, ó. Quer ver? Chega aí. Só
Só monstros. Só monstros. Só monstros. Oi, Nando. E aí, cara? E aí, de boa? Olha como ele vem. Vem aqui. Você deve entrevistar o cara. Eu vim. Eu invado, né? Tá ligado, tio. Tá de vermelho, tá de vermelho. E tá aí? Ah, mas eu tô representando, ó. BLK Performance. Ali, mas vim visitar meus amigos, como sempre. Não deixa de ser vermelho. Exato, exato. Donaire, bolado demais. Eu quero que você fale o que está sendo pra você e para a marca ser um dos maiores ou maior patrocinador do Mister Olímpico, que é a maior competição global, né? Muito bom estar com você aqui. É mesmo? Muito bom, gosto muito de vocês. Fazia muito tempo que a gente não se via. Verdade. Vocês viram meu filho e eu não tava junto, a gente tá numa correria brava. Mas bom ver bastante brasileiro aqui em Orlando, dominando. E a gente tinha uma proposta de tentar subir um degrauzinho acima, né? Então como que a gente poderia fazer os nossos atletas serem vistos pelos atletas aqui de fora, pelo público de fora. A marca está em expansão de vários países também. Então era primordial a gente trazer alguns atletas estrangeiros e também estar aqui na maior feira, né? Então, pra gente é muito importante. A gente vê várias categorias já serem dominadas por brasileiros. Então acho que a tendência é cada vez mais as empresas brasileiras também irem pra cá, entendeu? As empresas crescerem também junto com o esporte. Isso aí, parabéns. Eu ainda não vi o Bragança, mas vou parabenizá-lo também, gosto muito dele. E tamo junto demais, sucesso sempre. A gente tem que marcar aqui, que eu vou convidar de você ir lá no nosso podcast. Com certeza. Fechou? Isso é um prazer. Vou marcar. Tá em casa, é nóis. Valeu. Vou te ver. É nóis. Vai lá. Olha lá, Ronnie Coleman in the house. Brabo demais, dando aquele autógrafo monstro. Olha lá. Bolado demais, hein? Seria da hora se ele lembrasse do Brasil, do nosso treinão. Fala pra ele. Não, é que a galera tá na fila, né? Só se eu mostrar. Foto. É. Da gente mas treinando. Não, é só de estar no YouTube. Ronnie Coleman. Daí, dá meu celular. Ronnie. Do you remember our workout in Brazil? Yeah, buddy! Nice! Da hora! Ele é poucas ideias sempre. Até nesse vídeo aqui, ele não fala direito. Tipo, eu falo, e aí, não sei o que e tal. Ele, yeah, buddy! Eu fico mó sem graça. É um bot, é um bot! Ele... é um bot! Caralho, foi legal! Yeah, buddy! Yeah, buddy! Gostou? Não, depois eu vou pôr esse vídeo pra você assistir. Eu falo, oh, e aí, não sei o quê. E aí eu faço uma pergunta, mó da hora. Ele vira e fala, yeah, buddy. Aí eu fiquei assim, mano. Aí eu você tem que falar com ele só, yeah, buddy. Aí o Felipe olhou pra mim, a Juju olhou. Aí eu, ah, não sei o quê. Aí eu desenrolei. Tipo... tamo junto. Bora lá. Obrigadão, viu? É nóis, prazer. Aí, ó. Hora do Rain. Total Body Feel. Olha o tamanho do stand do Rain. Muito big, muito grande. E eles têm, tanto aqui, quanto ali na frente, a linha que é a nova, é a Clean Energy. É a Rain Storm. Então, muito legal de ver. Olha que da hora. Parece do Game of... Exatamente. Cara, tem uns dog aqui no meio do evento, vários pitbullzinho. E olha isso, ele tá dormindo no meio do nada. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido. Foi um rolezinho aqui na feira. Tava agora um pouco mais tranquilo, mesmo assim tá uma muvuca aí, vocês estão percebendo isso? Ó, o que eu percebi, às vezes que eu fui, a primeira que eu venho em Orlando, que não dava pela pandemia, tinha que fazer quarentena e tal, beleza. Então, o que eu percebi é que o evento é um pouco menor. Lá em Vegas é um corredorzão que desce cheio de stand. Aqui é um quadradão gigante. Então, mas muito legal, é bom demais estar aqui.
E agora vamos para as finais e vamos ver se o nosso Ramonzinho vai levar o Cebu. Let's go!